Boa noite. Finalmente a prova UF chegou. Essa prova que parece que não teria mais fim, mas ela chegou. Você que está prestando UFO, acredito eu que você terá também ao longo, né, do mês de novembro uma série de provas aí. É muito importante você cuidar da sua alimentação, cuidar do seu emocional, cuidar de você, porque o mês de novembro ele será muito pesado, na boa. Eu nunca vi um mês de novembro tão pesado na minha vida. Então você tem que estar bem. Eu sei que todo mundo fala isso para você e eu sou mais um que vai dizer também a mesma coisa para você. Boa noite. Vocês me escutam? Vocês me veem? Tudo certinho aí? Manda uma lâmpadazinha para mim aí no chat, até para eu ter certeza que está tudo certo com você que está em casa aí me vendo, me ouvindo nessa última live, nessa última jogada rumo. UFO! Lembrando que no meio de novembro aí a gente tem a segunda fase. Tô contigo na segunda fase. Primeira fase tô contigo. Segunda fase tô contigo também. Tá tudo certo. Obrigado quem tá dando feedback para mim aí. Tô contigo agora nessa primeira fase que é o nosso primeiro desafio. Tenha tranquilidade. A UFO, ela não vai permitir que exista nenhum tipo de erro. Eu não sei se vocês viram, ela já liberou a data do vestibular 2023. Então, eu sinto que a UFO, ela ficou muito incomodada com todas as circunstâncias que rolaram no último vestibular. Então, ela vai fazer o melhor possível para que você não sinta nenhum tipo de transtorno emocional, físico, a energia vai acabar ou não, a prova é de manhã, então tá tudo certo. Os locais de prova já estão liberados. Desde o dia 13 do 10, você pode entrar lá no site e verificar isso já, tá? Então, acredito sim que teremos uma prova organizada, uma prova boa, tá? Então, fique bem, fique em paz. Nós não teremos nenhum tipo de transtorno em termos de aplicação de prova. Fique tranquilo, tá? Então, já são aqui as minhas energias cósmicas e celestiais para você. E bem para essa prova, é importante você estar com a cabeça bem, tá? Como eu te disse, a UFO já disponibilizou a data do outro vestibular, fazendo meio que meio que um elemento compensatório aí, diante de todas as circunstâncias que ela se equivocou nesse vestibular que você, esse vestibular tão traumático que você participou aí. Bom, então estou contigo primeira, estou contigo segunda fase. Deixa eu te fazer um pedido rápido. E aí assim, né, gente? Eu vou te fazendo pedidos e quanto mais você joga comigo, eu mais jogo contigo, né? Por exemplo, já tá prontíssimo aqui, eu vou compartilhar a tela com vocês aí. Tá prontinho. Olha que belezura que o Landim já organizou para você. Tá prontinho para você aí um resumo. Foi uma coisa que eu mesmo diagramei, tá, gente? Não ficou nada profissional como o padrinho conseguiria fazer, né? Então foi uma coisa bem primitiva que eu fiz aí. Resumo de todos os movimentos literais, olha, planilha, tudo isso para complementar as aulas que vocês tiveram sobre as obras literárias, que são cinco, né? Então, repito, se você está comigo, eu estou contigo. Tá? Então o que eu quero te pedir agora? Você vai fazer um favorzinho para mim. Você vai pegar esse link da aula e vai compartilhar esse link com alguém que você acha que merece estar aqui conosco. Isso é um pedido meu, pessoal. É do mesmo jeito que eu estou te ajudando. Eu quero muito ajudar pessoas do bem como você, que está aqui lutando por um futuro melhor. E esse futuro melhor, é claro, que a gente é um futuro que acaba que será muito positivo para sua família como um todo, né? Porque a educação é isso. Ela vai transformando não só a sua vida. Se é bom para você, é bom para o seu pai. Se é bom para o seu pai, é bom para você, para sua mãe, para o seu irmão, para todo mundo. Então, peço muito a você, compartilhe o link com alguém aí que você acha que merece estar aqui conosco, com boas vibrações, com bons sentimentos, rumo a essa prova que chegou aí. Combinado? Combinado. É o seguinte, eu vou pegar uma lista de questões, tá? Essa lista ela foi mandada. Ela já está num site, eu não sei se todo mundo está aqui comigo, recebeu essa lista, ok? É a lista que eu chamo de Top 150, padrinho. Tá aí, mas antes deixa eu ver a carinha dos meninos aqui, ver se está tudo ok. Agora eu estou no chat aí com vocês, se alguém quiser mandar um recado. Vou usar como matéria-prima essa lista, a Top 150,
Foi uma lista que eu fiz com todos os livros e essa lista também ela tem períodos literários e um pouco de teoria, tá? Justamente pensando no perfil da última prova, tá? Beleza ou não? Beleza, professor. Então posso avançar, gente? Tá tudo tranquilo para vocês aí? Espero que sim. Boa noite, vamos para cima de mais conteúdo de qualidade. Se você tá afim, eu tô afim. E a ideia é avançar sempre, né? Lembrando que você... eu estava trabalhando um poema com os meus estudantes aqui em Goiânia. Hoje eu estou em Goiânia. Amanhã eu dou aula em Goiânia. Parto para Uberlândia. No final de semana tem aula de véspera, inclusive sexta-feira. Já vi aqui que eu dou aula até às 7 horas da noite. E eu estava trabalhando um poema hoje do Paulo Leminski. Um poema que é assim. Haja hoje para tanto ontem. Eu vou compartilhar o poema com vocês aí. Eu queria que você pensasse muito nesse poema. Haja hoje para tanto ontem. Eu vou compartilhar com vocês aí. Está na página 95 aqui. É um dos poemas mais inteligentes do Paulo Leminski, que é um poeta... Padrinho, compartilha para mim, por favor, padrinho. É um dos poemas mais inteligentes de um escritor curitibano chamado Paulo Leminski. Vou compartilhar com vocês aí a telinha aí, né, padrinho? Isso, tá aí para vocês aí. Haja hoje para tanto ontem. Obrigado, padrinho. Olha esse poema. Esse poema é de um escritor, que é o Paulo Leminski, ele é chamado de poeta marginal, tá? Por que poeta marginal? Toma, isso aqui já é teoria, inclusive, para sua prova, já anota isso para mim. Por que é um poeta marginal? É um grupo de poetas que na década de 60, 70 e 90, eles produziram poesia, como um poema como esse, fora das editoras normais. Eles são marginais porque eles rodavam os poemas em suas próprias casas. Eles são marginais porque usavam uma linguagem muito diferente daquilo que era utilizado naquele momento. Eles são marginais porque eles não precisavam das grandes produtoras de livro. Eles estavam fora do mercado editorial. Por isso que eles são chamados de poetas marginais. Esse poema é de um escritor curitibano chamado Paulo Leminski. Olha que bonito texto. Bom, o texto é assim. Haja hoje para tanto ontem. Observe só que ontem está escrito aqui de forma errada. Vou dizer errado, mas assim, o poeta tem licença poética para escrever como ele bem entender, né? Então, Leminski coloca ontem com H. Haja hoje para tanto ontem. E te faço uma pergunta. É possível mudar o passado? As pessoas vão dizer para você que não é possível mudar o passado. Agora, o poema, ele vai defender que sim é possível mudar o passado. Você consegue perceber que ontem, onde eu estou passando o cursor aqui, ele está escrito com H. Porque o ontem, ele é nutrido, ele é feito de hoje. O ontem, ele é construído de passado. O ontem é feito de passado. Então, como que a gente pode mudar o passado? Agindo no presente. Aquele boa noite que eu dei aqui para você quando eu cheguei aqui, abri essa live hoje, aquela pessoa que deu... boa noite a você, aquela pessoa, o Henrique Landim, já não existe mais. Cada segundo da sua vida é inédito. Esse poema, quando o Leminski diz haja hoje para tanto ontem, ele quer dizer, olha, sim, é possível mudar o passado. E como que a gente muda o passado? Agindo de forma adequada no presente. Porque o presente, ele vai virar passado. Se você age correto no presente, passado, o que ele vai virar? Se você age correto agora, passado correto. Então, eu estou querendo dizer para você o seguinte, nesse momento, você já está construindo o seu passado. Você que está aqui agarrado comigo, tá bem? Então, vem comigo. Padrinho, deixa de compartilhar aí, por favor, vou abrir aqui um arquivo, outro arquivo com eles, e vamos para cima aí, haja hoje para tanto ontem. Pronto, padrinho, está aí para nós aí. Bom, eu vou pegar algumas questões, eu não sei se você percebeu, mas essa lista... ela está disponível em um site específico. Se você não recebeu essa lista, você tem que me chamar com urgência lá no Instagram, Landim do Céu, Prof do Céu, eu quero a lista. E aí eu vou te mandar o link de onde essa lista está, tá bem? É a top 150. São 150 questões aí, grande parte delas, inclusive, inéditas, tá? Estou fazendo a lista Unicamp aí com 270 questões inéditas. A maior lista de obras literárias... Unicamp, não, FUVEST, desculpa, do Brasil, para FUVEST. Vamos lá, então.
Bom, eu vou partir para a questão, a gente vai fazendo a questão e eu vou comentando o livro aí, o Cortiço. Diz o seguinte. Volta aqui, Landinhozinho. Eu tenho alguma coisa para marcar aqui? Não tem. Quando dá o F, o Ctrl L aqui, não tem opção, padrinho. Isso é uma parte ruim do sistema. Bora lá. Diz o seguinte. No livro Cortiço, de Aloysio Azevedo, o ambiente, o Cortiço pode ser considerado o principal personagem que age como se fosse um governador que absorve e domina seus habitantes. O escritor procura demonstrar um dos grandes princípios do naturalismo, de que o meio, por ser mais forte, acaba condicionando o homem. Diante disso, selecione a alternativa incorreta. Está pedindo errada. A UF pode pedir a correta e pode pedir a incorreta. Correta e incorreta, tanto faz. João Romão tornou-se cada vez mais ambicioso, sem se preocupar com as condições de vida dos moradores do Cortiço, explorando-os. Certo. Gente, o Cortiço é um livro de 1890. O João Romão é o primeiro grande capitalista da literatura brasileira, tá? Ele vai construir esse conglomerado de casinhas. Ele vai explorar muito. E ele se amaziou de quem? Da Bertoleza. Eu vou falar um pouquinho de teoria para vocês. Eu vou pegar a questão e falar de teoria. Bom, o item A está redondinho, então, portanto, a resposta não é item A. Tudo certo com A. B de Baden-Baden. Piedade acabou se degradando no decorrer da trama. Após ser abandonada por seu marido, Jerônimo, tornou-se ébria. Ébria é bêbada. Se prostituiu, passando a viver em condições piores às anteriores. No Cortiço, cabeça de gato. Presta atenção. Dentro do Cortiço, do livro Cortiço, nós temos dois cortiços. O Cortiço do João Romão, a Avenida São Romão, e o Cabeça de Gato. Presta atenção nesse movimento. Quanto pior o personagem, quanto mais animalizado é o personagem, ele vai para onde? Ele vai para o Cortiço Cabeça de Gato. Tá? O Cortiço do João Romão é um pouquinho melhor. Os personagens dizem que tem um pouquinho mais de civilização. Eles ficam no Cortiço. Que Cortiço, professor? No Cortiço do João Romão. Aqueles que são piores, mais animalizados, mais pobres, mais mesquinhos, eles vão para o Cortiço Cabeça de Gato. Por exemplo, você lembra do Firmo? O Firmo era namorado de quem? Daquela menina que você sabe que é a Rita Baiana. O Firmo, por exemplo, ele foi mandado para o Cabeça de Gato. Inclusive, ele vai ser morto nas proximidades do Cabeça de Gato. Fica tudo ali no Rio de Janeiro. Olha, certíssimo. Piedade era esposa de quem? A Piedade, padrinho, descompartilha, padrinho. A Piedade, ela era esposa desse camarada aqui, ó. Deixa eu pegar um pessoal. Vai nos slides, prof. Vou dar um Ctrl L de localizar aqui. O Cortiço, para ser mais rápido aqui, porque o nosso tempo, né, moçada? Olha só. A Piedade, ela era esposa. Padrinho, compartilha, por favor. A Piedade, ela era esposa do Jerônimo. Tá aí para você o Jerônimo. Qual que é o Jerônimo, professor? É o personagem número 9. A Piedade era esposa dele. Da Piedade de Jesus. Portuguesa e português. Então ela vai se comprometer muito ao longo das páginas do Cortiço. Ela vai afundar. Qual que é a tese que você tem que organizar dentro da sua cabeça? Por que que a Piedade, no final do livro, ela se prostitui? Por que que ela virou uma cachaceira? Por quê? Isso se chama determinismo. Todo ser vivo é determinado por meio, momento e raça. O nome disso é determinismo. Ela foi influenciada pelo meio. Beleza. Piedade de Jesus é o nome dela. Tá aí os personagens, tá bom? Dá uma revisadinha nos personagens. Pode aparecer nome de personagem? Pode, como veio na última prova, que foi esse ano, né? Dois vestibulares por ano. Olha lá, João Romãozinho é português, não é? Miranda é português, Jerônimo é português. Não? Você lembra dessa menina aqui? Ela é francesa. Quem? Uma garota de programa, Leone. E aí, moçadinha, o que você tem que organizar dentro da sua cabeça? Temos aí esse Cortiço, construído pelo João Romão. O Cortiço, padrinho, descompartilha. Vamos lá, vou voltar para a questão, padrinho. O Cortiço, ele vai começar com três casinhas. Início do livro. Livro Cortiço. Ele começa com três casinhas. O João Romão, ele vai construir três casinhas com o dinheiro que era da Bertoleza. E aí, gente, o João Romão, o que ele vai fazer? Ele vai fazer esse Cortiço crescer. Esse Cortiço cresce, padrinho. Ele vai crescendo.
Não é não? Esse cortiço vai crescendo, de repente ele passa a ter 95 casinhas e depois o cortiço vai ter 400 casinhas no final do livro. Padrinho, pode ficar mais longe assim também? Tá bonitinho assim? Gente, esse fundo aqui não é uma pintura, não. Isso aqui é tudo construído, é tudo coisa real, tá, gente? Ah, meu Deus, é... Aqui, por exemplo, O menino perguntou, você colocou um papel de parede? Não, é tudo real, tá? Gente, cortiço, então, vai se expandir para 400 casinhas. Lembrando, na hora que o cortiço tinha 95 casinhas, o Miranda, ele vai construir um muro entre... Um muro que vai separar o cortiço de quê? Da casa do Miranda, que é o sobrado. Esse muro, ele vai separar dois estilos de vida completamente distintos. O cortiço, nós temos um estilo de vida animalizado. O sobrado, um estilo de vida civilizado. Toda briga que tem no sobrado, ela é resolvida como? Por meio do jogo de interesse. Toda briga que tem no cortiço é resolvida como? Pancada. Muita pancada. Então, o João Romão, ele constrói o cortiço. Na hora que esse cortiço tem 95 casinhas, ele vai comprar uma pedreira no fundo do cortiço. Acompanhando? O João Romão ganha dinheiro com a pedreira que está no fundo do cortiço. O João Romão ganha dinheiro com a vendinha que está na frente do cortiço. O João Romão ganha dinheiro com as 95 casinhas. Como eu disse, João Romão é um capitalista muito perspicaz que vai ganhar muita grana lá no Rio de Janeiro, no bairro do Botafogo. Acompanhou? Olha, então volta para a questão, padrinho, compartilha aí por gentileza. Tá lá o item C de cachorro, o item A tá redondo. O item C, o personagem Jerônimo, de trabalhador, converteu-se em criminoso ao assassinar Firmo para unir-se com Rita, a unir-se a Rita Baiana. Perfeitinho. Padrinho, amplia. Turma, Jerônimo chegou no cortiço do João Romão, turma, pediu trabalho. João Romão, me arruma um serviço aqui. O João Romão arrumou um serviço pro Miranda, pro Jerônimo, lá no cortiço. O Jerônimo vai ser cavuqueiro. E aí o Jerônimo, uma bela noite, Jerônimo que estava, anota esse nome para mim, por favor. Ele estava tocando fado. Fado. Ó musa do meu fado, ó minha mãe, gente, o fado é um tipo de música portuguesa, triste e melancólica. E aí, de repente, o Jerônimo escuta lá na frente uma musiquinha que é um samba. Ele será atraído por esse samba, chegando lá, ele vai ver a Rita Baiana dançando samba. Gente, o Jerônimo, ele entra em transe. Ele nunca tinha visto ninguém dançar com a Rita Baiana. Ele fica louco. Quando ele vê a Rita sambando de um lado, a Rita samba pro outro lado, o Jerônimo fica louco. É lógico que vai ficar louco. Casado com uma mulher chamada Piedade. Imagina o nível. E aí, moçada, depois disso, o Jerônimo vai se abrasileirar. Por que que ele se abrasileira? Porque determinismo. Todo ser vivo é determinado por meio, momento e raça. Isso se chama determinismo, é uma teoria científica. Jerônimo vai mudar de vida? Vai. Vai largar a esposa? Vai. Vai virar um cachaceiro? Vai. Vai se perder? Vai. Vai largar a mulher? Vai. Vai. Vai largar a filha? Vai. Vai. Vai parar de trabalhar? Vai. Vai sair do cortiço do João Romão? Vai. Tô bravo não, padrinho. Vai lá no item D da questão, padrinho. D de Deus. Ué, então só pode ser a T, né, professor? Diz assim, poucos moradores do cortiço não foram afetados por condições de meio, como, por exemplo, Pombinha e Henrique. Gente, o Henrique, indo lá pro cortiço, começa a transar com um monte de gente, foi influenciado. Pombinha, foi influenciado? Foi. Tanto é que ela casa, ela começa a meter chifre na cabeça do marido e larga o marido. Ela que era a flor do cortiço, era um personagem que muito possivelmente não se corromperia pela nódia do cortiço. Todos se corromperam. Qual que é o erro aí, gente? Poucos moradores não foram afetados. Como Pombinha, Henrique. A Pombinha foi afetada? Foi afetada. Tá errado. É item D de Drosófila. Mas, padrinho, deixa eu compartilhar outra coisa, padrinho. Eu vou fechar aqui para os meninos. Deixa eu ver se está tudo certo com eles. Tudo certo. Parabéns para quem está aqui comigo, tá? Landim está sem voz, mas a gente sempre tem uma energia a mais.
Sabe aquele momento que você está dando aquela corrida final, aquela maratona? Momento que você dá aquele gás final. Dá para aprender sempre alguma coisa, tá? Tamo junto na sua luta. Vem cá comigo, vem cá comigo. Resgatando alguns detalhes aqui, padrinho. Compartilha aí de novo para mim, por gentileza. Cortiço, que é uma obra do naturalismo brasileiro, uma obra publicada, eu falei mais cedo, em 1890. É uma obra, o mais importante livro de todos do naturalismo brasileiro, inquestionavelmente, tá bem? Tá bem. Então, é uma obra do gênero narrativo. Ele é um romance naturalista de 1890. Detalhe, olha as teorias que vão aparecer dentro do livro. Isso pode aparecer de novo, isso já veio, mas pode vir de novo. Tem três teorias importantes: determinismo, positivismo e darwinismo. Primeira delas, todo ser vivo é determinado por meio, momento e raça. Segunda delas, positivismo. Positivismo, gente, como que ele vai acontecer ali dentro do livro? Por meio de uma narração em terceira pessoa onisciente. E subentende-se isso, essa narração em terceira pessoa onisciente. Subentende-se o quê, padrinho? Subentende-se neutralidade. Augusto Conte queria isso, meu irmão. Narrar em terceira pessoa, isso é ser objetivo. Escritor naturalista, ele acha que ele é um cientista. Outro elemento aí, ó, darwinismo. Todo ser vivo é determinado por meio, momento e raça. Todo. Por que que no final do livro Cortiço a Bertoleza se mata? Ela se mata, por quê? Porque ela não estava apta a viver no novo Cortiço do João Romão. Lembra que o Cortiço do João Romão passou por dois incêndios? Amplia, padrinho. Obrigado, padrinho. Você leu meu pensamento. Dois incêndios. Primeiro incêndio, a Paula bota fogo. A Paula, ela tem o apelido de bruxa, ela é uma feiticeira, ela é meio esquizofrênica, meio doidona, ela tem uma patologia, ela é doida. Todos os personagens do livro têm algum tipo de patologia, tem algum tipo de desvio. A Paula doidona, doida de jogar pedra nos outros, sabe o que a Paula vai fazer? Um belo dia, quando o Jerônimo e o Firmo brigavam, sabe o que a Paula vai fazer? Ela vai jogar fogo no cortiço. Só na segunda vez que ela joga fogo no cortiço, que o cortiço será destruído. Ela joga fogo no cortiço, na hora que a casa dela começa a pegar fogo, ela pula lá no fogo para servir de enzima, de catalisador. A Paula pega fogo, o cortiço vai ser destruído. Tadinho do João Romão, tadinho, caramba! João Romão vai ganhar dinheiro, João Romão um capitalista, esperto, o que que ele vai fazer? Na hora que o cortiço dele é destruído, já mais no final do livro, sabe o que que o João Romão vai fazer? Na hora que o cortiço dele é destruído, queimado pelo fogo, ele acha bom. Porque ele vai pegar o dinheiro do seguro e ele vai construir um outro cortiço. Lembrando, o cortiço de 95 casinhas, ele era assim, baby. Ele era assim. Nossa, padrinho, fez, tá tudo bem aí, né? Zarte. Ele era assim, ó. Ó, ele tinha um formato, que jeito, padrinho? Horizontal. Depois que a Paula queima o cortiço pela segunda vez, o cortiço vai passar a ter um formato vertical. Isso mostra pra gente o quê, gente? Olha, era assim. E agora é assim, ó. Final do livro, 400 casinhas, como? Na vertical. O que que isso mostra pra gente? Isso mostra pra nós, sabe o quê? Que o cortiço mudou o perfil. É outro cortiço. Os moradores mais fracos vão ter que pegar o beco, senão morre, tipo a Bertoleza. Por que que a Bertoleza morreu no final do livro? Porque ela não está apta a viver nesse cortiço que tem esse formato verticalizado. Qual que era o maior sonho do cortiço? Não sei, padrinho. Gente, não sai daí não que essa live vai ficar salva, padrinho. Padrinho disse que não. Padrinho é o diretor-geral aqui do negócio aqui, ó. Tá? Padrinho falou, a água parou. Por que que parou de chover? Porque ele pediu pro São, né, pro São Pedro esperar, passar o final de semana. Gente, o do gato. Qual que é o sonho do cortiço? O sonho do cortiço é ser sobrado. Sobrado era assim. Cortiço era assim. Horizontal. Vertical, desculpa. Sonho do cortiço é ser sobrado. E o cortiço, no final, ele consegue. Acompanhou? Acompanhei demais. Não compartilha ainda não, padrinho. Deixa eu pegar aqui um arquivo aqui, deixa eu ver se os meninos estão fortes. Firma e não sai daí não. Não sai daí não que eu preciso de você aqui, sabe por quê? Eu quero garantir o seu futuro. Olha, as pessoas não andam lendo as obras literárias. Se você for esperto, eu estava dando entrevista semana passada, na quarta passada, pro Guia do Estudante, os caras estão no meu pé aqui, ó. Gostou da prosa? Eu disse para os caras, o Guia do Estudante. Na hora que o aluno entender que a literatura ela é uma disciplina coringa, você passa. Sabe por que você passa? Porque o estudante não está lendo.
Então, aquele que leu, aquele que teve aula, aquele que fez exercício, aquele que revisou, ele vai se diferenciar do que não fez isso. Tá? Então, usa a literatura como coringa. Não sai daí, não. Vamos junto. Você está aqui, vou te acompanhar até a segunda fase. Não se esqueça disso, tá? Nadir, se der tempo, você explica a questão 9. Ô, Dani Silva, fica no meu pé. Fechou? Explico com muito prazer. O padrinho está chamando minha atenção aqui. Gente, o diretor está chamando minha atenção aqui, ué. Ele falou que tem 140 pessoas e 65 likes. Vocês não têm vergonha, não, gente? Ou dei aula aqui em Goiânia, ó, de manhã, dei aula à tarde para FUVEST, lá no colégio aqui em Goiânia, né? Agora eu tô aqui com você de manhã, tarde, noite. Ou podia estar lá no condomínio, lá tomando uma aguinha com gás, dando com esteira. Tô aqui, 67 likes. Tá até chamando minha atenção. Tô pedindo para eles aqui, padrinho. Não é possível que dê humanidade. A humanidade desumana, padrinho. Coisa horrorosa. Não, gente, pelo amor de Deus aí. Não, é que feiura. Ou vou te acompanhar até a segunda fase, meu irmão. Questão aberta. Ah, a aula vai até que hora? Então, gente, eu gosto de 50 a 60 minutos de aula. Então, vamos fazer render, tá? Vou pegar mais uma questão aqui, ó. Padrinhozinho vai compartilhar aí pra gente. Ctrl L, padrinho. Titi aqui aprendeu. Gente, mudei de livro. A Rosa do Povo. Nossa. Meu pai. A Rosa do Povo é o livro mais difícil junto com o Homem que Sabia Javanês. Você está vendo esse poema aqui? A Morte do Leiteiro. É um candidato forte para aparecer nas questões de vocês aí. Mas antes, padrinho, vou compartilhar outra coisa. Padrinhozinho, padrinho, vem cá no livro, vamos fazer uma introduçãozinha rápida aqui, ó. Ninja, samurai. Gente, vai anotando aí, ó. Vai anotando. O padrinho falou que a live não vai ficar salva, então, portanto, não sai daí não. Sai daí não. Tá? Aqui o projeto é botar você dentro da UFO. Amanhã eu tô na UFO, Uberlândia. Rosa do Povo, tá aí, uma introduçãozinha rápida. O livro é de 1945, né? Esse livro, ele é um livro do segundo tempo modernista, do senhor mineiríssimo de Itabira do Mato Dentro, falando rápido, padrinho, chamado Carlos Drummond de Andrade, o escritor que mais veio na história do Exame Nacional do Ensino Médio, padrinho. É isso mesmo, padrinho. Detalhe, esse livro, gente, ele tem 55 poemas. 55 poemas, meu padrinho. Gente, eu posso dizer, como a UFO disse, na primeira fase que não teve a resposta das questões do vestibular, que teve uma confusão, eu posso dizer que o livro A Rosa do Povo é o livro mais político do Carlos Drummond de Andrade? Turma, amplia, padrinho, amplia, amplia. Gente, ele é difícil, porque A Rosa do Povo e Sentimento do Mundo, eles brigam de foice para ver qual que é mais político. Agora, vamos focar aqui. É um livro muito político. É um livro de muito engajamento histórico-social. Padrinho, você quer ir nessa aqui? Põe naquela lei, padrinho. Isso, botando o padrinho para trabalhar. Gente, esse livro, ele é um livro que tem um teor social. Esse livro, ele é... Ah, eu vou escrever aqui para os meninos, ver o tanto que a minha letra é bonita, padrinho. Vem cá com o Landinho aqui, ó. Opa, esse livro, ele é arte... engajada, anota esse nome, anota esse nome, arte engajada, anota esse nome, beleza? Professor, o que seria arte engajada? Moçadinha, fácil, mamão com açúcar, é uma arte social. Fechou, bebê? Fechou demais, é uma arte social, beleza? Beleza. Bom, detalhe, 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 detalhe. Esse livro, que é do segundo tempo modernista, padrinhozinho, compartilha a tela, por favor. Ele tem duas tensões, padrinho. Dá para ir assim, dá para ir ali também, padrinho. Não deu certo aqui, padrinho. Não, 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 aqui, padrinho. Já... Ah, padrinho, você é samurai mesmo, hein? Ei, meu menino bom, viu? Moçada, o livro tem duas tensões. Eu queria que você organizasse o livro da seguinte maneira. Eu tenho o plano histórico, eu vou ter poemas mais objetivos. Tá bem? E eu tenho o plano. Que plano, Landicozinho? Landicozinho, eu tenho o plano subjetivo. Gente, é fácil. É fácil. Eu queria que você entendesse o seguinte: muito facinho, muito facinho. Quero que você entenda que tem poemas que vão trabalhar com temas mais subjetivos e teremos poemas que vão trabalhar com temas mais objetivos. Acabei de mandar para um monte de aluno que me pediu, tá? Vocês têm que estar me acompanhando no Instagram. Deixa eu te contar um segredo. O Instagram,
ele não está trabalhando para produtor de conteúdo. O Instagram esses dias, TikTok, esses treinos, está trabalhando, sabe para quê? Para política. Eles não estão entregando o nosso conteúdo. Isso é uma crítica. É uma crítica. Então, o que eu quero dizer? Olha, daqui a pouco, na hora que terminar essa aula, eu vou subir lá para um site e eu vou comentar isso lá nos stories, com o resumo de todos os períodos literários. E vou compartilhar também num site específico uma lista com os poemas menores, que eu acho que possam ser que vão aparecer para vocês. Por exemplo, mas concluindo o raciocínio aqui então, padrinhozinho, eu tenho poemas que vão trabalhar com temas mais subjetivos, alma, coração, memória, família, morte. Eu tenho poemas que vão trabalhar com temas mais objetivos, guerra, patriarcado, injustiça social. Então eu tenho essas duas tensões aí, dentro desses 55 poemas do livro A Rosa do Povo. Tá, padrinho, compartilha a tela, por gentileza, padrinhozinho. É o seguinte, moçada, olha exemplo de poemas aí, ó. Ah, um detalhe, né, gente? Não posso esquecer. Vai que a UFO pegue questões do último vestibular. Deixa eu te contar um segredo. Por que que o livro se chama A Rosa do Povo? O livro se chama A Rosa do Povo, por quê, prof? Porque A Rosa do Povo é um tipo de poesia social. A rosa é a poesia que o Drummond oferece ao povo, ao trabalhador. Acompanhou? Então eu estou falando de uma poesia engajada e social. Vai lá, padrinho, compartilha. Já está compartilhando. Esse é um poema, é um candidato forte, que é o Procura da Poesia. Tá? O final desse poema é incrível para você. Olha o final dele. No final do poema, Drummond, é um poema metalinguístico, tá? No final do poema, Drummond vai falar assim. Ele fala assim, trouxesse a chave? Chave de quê? Olha na penúltima estrofe. Chave para interpretar mim, eu, o poema. Olha o nome do poema, do texto. Procura da Poesia. Ele está procurando o quê? O que seria a arte poética? É um poema metalinguístico. Vira a chave. Outro poema, episódio. Estou resumindo esses poemas para você aqui rápido. Rapidamente para você que presta UFO. Tá bom? Tá bom. Se vocês ficarem comigo aqui muito bonitinhos, bacana, quem sabe eu deixo essa live salva para um dia você ver de novo, né, padrinho? Se vocês... Quantas pessoas tem aí, padrinho? Todo mundo deu like? Todo mundo deu like, padrinho? Não? Tem pouca gente que deu like, padrinho? Coisa horrorosa. Na hora que a gente chegar em 130 e quanto? 138? Eu quero 138 likes aí, moçada. Vamos trabalhar junto aí. Eu quero ver que você está gostando do conteúdo, está acompanhando. Se a gente segurar pelo menos 130 pessoas aqui comigo até o final, eu deixo essa live liberada para você assistir amanhã. Se cair, pulo fora. Beleza, padrinho? 130 até o final. Então, mais de 8 pessoas aí. Beleza? Gente, vai lá, padrinho. Episódio. Já está compartilhado, padrinho. Episódio. Gente, resumindo. O eu lírico, ele está na porta de casa dele e aparece um boi. Esse boi é a representação de um Brasil profundo, regional, ancestral. O eu lírico mora na cidade e ele vê esse boi. Esse boi representa um outro mundo. É um boi que vai trazer uma outra dinâmica social. Olha lá, ele fala assim, ó. Nananana, vai lá na penúltima estrofe. Ele fala assim, ó. Ah, perdão, segunda estrofe. Vem cheirando o tempo entre noite e a rosa. Olha lá, gente, o que é a noite? O pessimismo. O que é a rosa? A poesia. A esperança da poesia que vai transformar a sociedade. Para a minha porta, sua lenta máquina. Ou seja, esse boi, ele representa um outro modelo de vida. Vai lá, professor, vai lá. Outro poema, ontem. Aí depois você dá uma lida de novo nos poemas, vou colocar uma lista, tem que ter 130 até o final, viu, padrinho? Esse poema, esse eu, ele está resgatando uma memória de algo que ele viveu. Por isso que o poema se chama Ontem. Olha a primeira estrofe. Até hoje perplexo, ante o que murchou e não eram pétalas. O que que murchou? Aquilo que eu vivi, morreu para viver aqui dentro de mim. Ontem, então, é memória, passado. Movimento da espada. Movimento da espada é um poema muito difícil, muito. É um dos mais difíceis da lista dos 55, tá? Esse poema, eu tenho... É assim, padrinho, esse poema, movimento da espada. Eu tenho assim, ó. Eu tenho
o eu do Drummond presente. Ô, padrinho, eu tenho o eu, padrinho, eu tenho o eu presente. E o turma, eu tenho o eu presente e eu tenho o eu drummondiano passado. Esse eu do presente, ele está fazendo um processo de autocrítica. Drummond, eu do passado, é alguém branco, rico, proprietário de terra do interior de Minas Gerais. Só que agora, Drummond do presente é um funcionário público, político, social, engajado. Esse eu do presente está fazendo um acerto de contas com o eu do passado. É como se o Drummond fizesse um processo de autocrítica e falasse assim, poxa, esse cara aqui, ó, esse eu do passado, a minha família, o meu povo, né? Foi um problema social, porque é a síntese da representação patriarcal brasileira, esse eu do passado. Então é um eu do presente querendo destruir esse eu do passado. Que, gente, esse eu do passado é aquilo que ele foi, gente, só isso. Vai no poema, padrinho. Então, olha lá, estamos quites, irmão vingador. Desceu a espada, cortou o braço, cá está ele, molhado e rubro. Dói o ombro, mas sobre o ombro, tua justiça resplandece. Você está vendo que é o eu do passado que recebeu uma espadada. Ele está sendo morto pelo eu do presente. Gente, isso é um exercício de autocrítica. Drummond brigando consigo mesmo. Outro texto importantíssimo para a gente. O elefante. Gente, eu não vou ler, mas esse poema, sabe o que é o elefante? A poesia. Teve uma grande fofoca dizendo que esse poema vai aparecer na prova, viu? No ano passado. E se ele aparecer agora? O que é o elefante? A própria poesia. A poesia. Tá? Olha lá. Fabrico um elefante dos meus poucos recursos, um tanto de madeira, tirado de velhos móveis, talvez lhe dê apoio, e o encho de algodão, de paina, de doçura, a cola vai fi... Gente, ele está construindo um poema. E é interessante que esse elefante, ele vai para a rua e ninguém dá moral para ele. Ou seja, é um poema do Drummond que ele tem um ceticismo, né? Ninguém está dando moral para o poema, que é o elefante. Beleza? Então, um poema metalinguístico, mais um poema metalinguístico. Outro texto importante é um texto no País dos Andradas. O Drummond, ele vai fazer uma reflexão crítica histórica sobre a própria família. Família branca, proprietária de terra, não é? Patriarcal, e o Drummond fazendo essa análise histórico-social do seu próprio povo. Mais um poema, professor? Mais um poema, professor? Cidade Prevista. Que poema bom, gente! Sabe o que é a Cidade Prevista? Não. A Cidade Prevista é um mundo utópico que o Carlos Drummond de Andrade pensa em construir. Quer ver? Vai um pouquinho para frente. Olha no seu canto direito. Ele fala assim, gente, é uma sociedade justa, sem opressão. É o Drummond aí, gente, ó, muito, muito social. Olha, o mundo, enfim, ordenado, uma pátria sem fronteiras, sem leis, regulamentos, uma terra sem bandeiras, sem igreja, sem quartéis, sem dor, sem febre, sem ouro. Um jeito só de viver. Mas esse jeito, a variedade, a multiplicidade toda. Olha lá, que é um país sem porta, uma cidade sem porta, sem polícia, sem igreja, nenhum tipo de opressão social. Então, é uma cidade utópica. Muito bom, professor. Telegrama de Moscou. Esse poema dialoga com outro poema do livro, que é a Carta a Stalingrado. Carlos Drummond de Andrade paga o maior pau do mundo para Stalingrado. Sabe por quê? Porque Stalingrado, ela destruiu os... Ela foi um obstáculo para os nazistas, Stalingrado. Foi um obstáculo para os nazistas. Ou seja, graças à Batalha de Stalingrado, graças, hoje eu, você, a gente não está no colo do nazismo. Então, o que o Drummond vai fazer? Para Moscou, Stalingrado, ele vai bater palma. Graças a você, Stalingrado, hoje o mundo é livre. Tá? Então, esse poema e Carta a Stalingrado, ele faz uma homenagem a essa cidade que venceu o nazismo. Fechou, professor? Fechou, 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 fechou. Mas agora o Landinho vai sentar e fazer questão contigo. Eu já falei muito aqui do livro A Rosa do Povo. E a gente já tem que começar mais um livro ali, né? Padrinhozinho. Deixa eu ver se a galera tá animada. Tô indo pro chat aí só pra dar um alô pra vocês. 145 pessoas.
Uai, gente, eu provoquei vocês aí, mas não era para chegar em tanto, não, professor? Tô brincando, tá, gente? É sério mesmo, pra gente que está produzindo conteúdo aí, aqui é um momento de lamentação. Não tá bom. Por quê? Porque essas redes sociais estão entregando muito pouco nosso conteúdo para você que precisa, por causa da política. Nossa, eu tô sério mesmo, tô rezando para passar logo. Para quê? Pra gente poder contribuir com a jornada do máximo possível de alunos, de estudantes aí que sofrem com conteúdos difíceis. Recebi uma cartinha tão bonitinha do meu aluno aqui de Goiânia, falando assim, nossa, professor, muito obrigado. Eu vejo a sua dedicação. Eu quase choro, né, quando eu ganho uma carta. Sua dedicação, seu empenho, você não tem preguiça. Gente, não tem preguiça. A ideia não tem preguiça. A ideia é botar você na frente do gol. A ideia é fazer parte da sua jornada. Você fala assim, nossa, eu conheci um cara lá de Uberlândia, Minas. Um mineiro raiz que me ajudou. Essa ideia, moçada. O Guimarães Rosa, ele fala que o que tem que ser tem muita força. Eu acredito muito nisso. O que tem que ser tem muita força. Se você está aqui agora, me escutando aqui, me ouvindo, é porque você está, olha, você tem resistência para aguentar paulada. Quando eu falo aguentar paulada, é para estudar, igual gente grande. Os vestibulares estão acontecendo no Brasil inteiro, com muito conteúdo, com muita matéria. Isso aqui, ó. É assim que você constrói sua jornada de aprovado, é assim, com esforço, com sacrifício. Não acredito em sorte, acredito em esforço e construção planejada, edificante da sua aprovação. Isso eu acredito, tá, padrinho? Então, parabéns para você que está aqui comigo na sua jornada de futuro estudante UFO. E agora, nesse exato momento, padrinho, está aí para vocês um outro poema que é um candidato muito interessante de aparecer, que é A Morte do Leiteiro. Bom, eu vou resumir o poema e vou pegar o final dele. Tem um trabalhador brasileiro, que ele é um leiteiro e ele está entregando leite na cidade pela madrugada, e aí um homem, um burguês, vai levantar assustado na madrugada e vai achar que esse leiteiro era um ladrão. Esse burguês vai levantar e vai, ó, dá um tiro no leiteiro e matou mais um trabalhador. Olha o Drummond aqui, ó. Drummond questionando aquele slogan aqui, bandido bom é bandido morto. Drummond fala assim, a arma que mata gatuno também serve para tirar a vida do nosso irmão. Olha que bonito. Quer ver, ó? Aqui, ó. Bala que mata gatuno. Volta lá, Landinho. Ô, professor Landinhozinho. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Ele fala assim, ó. Bala que mata gatuno, aqui onde eu estou passando o mouse, também serve para furtar a vida do nosso irmão. Quem quiser que chame o médico. Polícia não bota a mão nesse filho do meu pai, está salva a propriedade. A noite geral prossegue, amanhã custa chegar, mas o leiteiro está telado ao relento, perdeu a peça que tinha. Então, moçada, o Drummond está falando assim, olha, esse negócio de arma na mão de cidadão qualquer aí, isso também faz injustiça. Então, o Drummond está se colocando absurdamente contra qualquer tipo de injustiça, inclusive essa violência que foi matar esse trabalhador. Gente, esse poema, ele está falando de quê, professor? Esse poema, ele está falando da diferença, do abismo que existe entre as classes sociais brasileiras, tá bem? Tá bem. Ah, logo na primeira estrofe do poema, já é possível definir o tom do texto. Pouco leite e muita sede. Evidencia a falta de recursos para atender a população mais necessitada. Olha, se tem pouco leite para muita sede, pouco leite, comida pouca. Muita sede, isto é, muita fome. Tá certinho o item A. B de boa prova, minha gente. Essa aula também é uma despedida. Né? A gente está gravando um vídeo aí de boa prova para vocês, tão bonitinho que eu vou jogar para você. No sábado à noite, que domingo cedinho você tem que acordar muito cedo, né? B. Há pouco leite no país, é preciso entregá-lo cedo. Há uma muita sede no país, é preciso entregá-lo cedo. Há uma legenda no país que ladrão se mata com um tiro. Essa imagem deixa bem clara a posição social em que o país se encontra, onde há muitos com muito leite e poucos que levantam cedo. Olha, legal, hein? Muitos que comem, muitos, poucos que trabalham, sustentam esse país. Olha, você está vendo um trabalhador brasileiro, um leiteiro, né, que saiu do subúrbio e está atendendo os ricos. E o que os ricos fizeram com ele?
o rico que estava dormindo, tá, gente? Olha a ironia. O item tá, tá redondinho. Os últimos versos fecham o quadro nacional com alusão à violência e à necessidade de salvar a propriedade. Arma-se, pois, a equação crítica da legenda que coloca num só plano a desigualdade social. A propriedade privada, produção excedente à violência. Não entendi nada, vou ter que ler de novo. Olha, professor, você se perdeu aí, eu não achei denso o item C, hein? Os últimos versos fecham o quadro nacional com alusão à violência e à necessidade de salvar a propriedade. Concordo. Arma-se, pois, a equação crítica às legendas. Arma-se, pois, a equação crítica às legendas que coloca num só plano desigualdade social e a propriedade privada, a produção excedente à violência. Vamos ler o D, não sei o C, hein? Tá pedindo errado, né, gente? Tá lembrado? Só o erradinho aí para você, bebê. Vamos lá então no item D de Deus. A distinção entre leite bom para gente ruim mostra também como foi retratada a classe dominante, a que possuía meios para obter o leite, e a classe do proletariado, que era quem distribuía, mas não possuía condição de consumir. Olha, o D está redondinho. Uai, professor. Beleza, o A também. O C, professor. Estou lendo o B de novo aqui, tá, gente? O B de novo. A imagem deixa bem clara a posição social em que o país se encontra, onde há muitos com leite e poucos que levantam cedo. Será, hein? Será que esse B tem um peguinha? Olha, o D é inquestionavelmente certo, tá? Vamos ler o C de novo? Os últimos versos fecham o quadro nacional com alusão à violência e à necessidade de salvar a propriedade. Ah, arma-se, pois, a equação crítica de legendas que colocam num só plano a desigualdade. Moçado, gente, quando fala aqui, aqui, a necessidade de salvar a propriedade, Drummond está sendo irônico, gente. Nossa senhora, hein? Que legal, hein, professor? Que beleza, hein, gente? Dá para defender o B e dá para defender o C como sendo errado, viu? Vamos ler o C de novo. Os últimos versos fecham o quadro nacional com alusão à violência e à necessidade de salvar a propriedade. Arma-se, pois, uma equação crítica às legendas que colocam um só plano. Gente, eu vou de C como errado aí, tá? Mas a B tá com, parece que tá com um probleminha ali, viu? Por que que eu vou colocar o item C como errado? Isso também seria questionável, tá? Aqui fica parecendo que o Drummond, ele está defendendo a necessidade de salvar a propriedade privada. Não é isso. Eu vou de C. Beleza? Vamos pegar outra? Bora. Bora lá. Próxima questão. O homem que sabia javanês. Eu vou tentar pegar uma questãozinha aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu ver se rola aqui. Alguém pediu a questão 9. Acho que é a Ana. Cadê a 9? Deixa eu ver se eu faço a 9. Deixa eu ver se a 9 é de algum livro que eu ainda não falei. Cadê, professor? 8. 9. Tá aqui, ó. Ah, legal, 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 legal. Nossa senhora, menina do céu, você pediu uma questão difícil demais, hein? Nossa senhora da Badia. Essa questão é boa. Vamos fazer juntos, então. Mas primeiro, padrinho, fecha aí. Deixa eu ver se tá tudo bem com os meninos aí. Por favor, padrinhozinho. Tá tudo bem com vocês aí, gente? Tudo bem? Ó, 150 likes aí, ó. Obrigado aí pelo incentivo aos estudos aqui, né, gente? Beleza? Essa lista são questões antigas da prova. Ufa, Luana, não. Essa lista aí é totalmente produzida pela minha pessoa. Tem questão ufa e não, tá? Beleza? Beleza, professor? Olha, mais uma vez, parabéns para quem está aí comigo nessa luta insana por uma vaga no ensino público gratuito e de qualidade.
Lembrando que eu moro em Uberlândia e é claro que você, mudando para lá, gente, tudo é um contato, né? Eu posso te ajudar, sei lá, te indicar uma boa região para você morar, um imobiliário para você alugar, um imóvel para você poder ficar, onde almoçar, se tem bairro perigoso ou não. Gente, gruda no Landinho, eu tô aqui para te ajudar, tô aqui para te servir. Certo ou não? Beleza? O gabarito deu como a letra B. Eu não vou perder tempo com ela não, tá, gente? Qualquer coisa eu dou uma olhadinha depois lá de novo no gabarito, tá? De repente passou um equívoco aí. Beleza? Aqui alguém já falou que é C. Enfim, vamos perder tempo com ela não. Questão difícil ali, tem duas alternativas ali que eu vejo elas como sendo meio complicadas ali, ó. O gabarito diz que é B, tá vendo? Bom, eu vou pegar a questão 9. Padrinhozinho, questão 9, alguém pediu aí. Moçada, aliás, compartilha de novo, padrinho, deixa eu entrar aqui no, nos slides aqui para fazer uma prévia com os meninos aí. Bom, agora sim eu vou de slide aqui com vocês aí. Bom, compartilhei, padrinhozinho. É, não é esse, professor. É esse livro aqui, ó. Qual? O Homem que Sabia Javanês. Cadê ele, professor? Tá aqui, Landinho. Você colocou errado aí, ó. Turminha, seguinte. É o livro do Lima Barreto. Nós temos vários contos que foram publicados entre 1911 e 1922, tá? São vários contos. Temos aí especificamente falando 17 narrativas, tá bem? São 17 histórias. Junto com o livro A Rosa do Povo, para mim são os dois textos mais difíceis da lista. Por que que são os livros mais difíceis? Pelo volume de textos, tá? Então são 17 contos. É um livro do pré-modernismo. É importante você se organizar, porque a UFO ela pode cobrar a teoria de você. Por isso que eu fiz um rolê, um resumão de todos os períodos literários para vocês, tá bom? Tá bom. Bom, eu não vou entrar aqui nesses contos específicos. Lembrando que eu disponibilizei uma planilha com o resumo de todos os contos também. A gente batendo a meta de 100 pessoas, 130 pessoas aqui com a gente, eu coloco essa lista lá também, do resumo de tudo. Você tem que estar grudado em mim lá no Instagram, tá, gente? Porque é lá que eu vou comunicar onde que está todo o material que eu vou disponibilizar hoje à noite, combinado? Bem mais à noite, tá? Padrinho, descompartilha aí, padrinho, por favor. E aí eu vou lá na questão de número 9 que alguém pediu. Tá aí, padrinhozinho. Porque essa questão vai ser bacana, que ela vai falar de vários contos aí, ó, tá vendo? Ó? Vários. Bora fazer juntos ela, então. Nascido no final do século XIX, Lima Barreto acompanhou as mudanças proporcionadas pelo fim do Império e o princípio da República no Brasil. Sendo um crítico severo à República Velha, como passou a ser chamado esse período. Uma das questões percebidas desse autor reside no fato de que as mudanças advindas da proclamação da República não desarranjaram as, padrinho, eu esqueci de dar o Ctrl L. Não desarranjaram os tradicionais grupos do poder, servindo apenas para aumentar a exploração das classes menos favorecidas. Gente, essa informação é importantíssima para você que presta UFO. Por quê, padrinhozinho? Qual que é a grande crítica do Lima Barreto? Gente, o Brasil instaurar a república e a dinâmica social ficar pior para o pobre, para o preto, para o índio, para o mestiço, para o funcionário público que era pobre na época, tá bem? Seleciona o conto em que é correto afirmar a abordagem desse tema. Qual o tema? Essa ideia aí dessa exploração das classes menos favorecidas, tá? E que a República não conseguiu desarranjar essa organização social aí. Gente, no conto, o falso Dom Henrique. Turminha, padrinho, amplia aí. Deixa eu resumir esse conto rápido para você. Essa história vai acontecer numa pátria fictícia chamada Brusundanga. Aí, nesse lugar, nós temos uma monarquia que vai sofrer um golpe. Nós tínhamos um monarca, que era o imperador Dom Sajom, que vai sofrer um golpe por militares. E aí, sabe o que vai acontecer? O bisneto do Dom Sajom, que poderia se tornar o imperador, ele vai desaparecer. O bisneto é o falso Dom Henrique, né? Então, a Brusundanga sofre um golpe,
né? Sofreu esse golpe e é implantada a república. E na hora que essa república é implantada, meu irmão, minha irmã, para alimentar o exército, militares, vai aumentar imposto. Então, a Brunzundanga, na hora que ela passa para a república, ela passa pelo caos social. Acompanhando? No final do conto, o falso Dom Henrique surge na história, assuma o poder e traz de novo o que era caótico, ele traz equilíbrio social. Gente, na boa, esse conto aqui, ele tá dialogando com um fato histórico, que é um mito do Dom Sebastião. Esse conto aqui, ele está dialogando com o mito de Dom Sebastião, né? Que tem a ver com o quê? Com a cultura portuguesa, tá? Padrinho, compartilha aí. Vamos ler lá, então, se esse conto está falando de algum desajuste causado pela República. O conto, ambientado na fictícia Brunzundanga, há um enorme aumento de impostos para aumentar as regalias da elite, o que prejudica consideravelmente a parcela menos favorecida da população. Certíssimo, gente, certíssimo. Acelera aí, professor. Olha, isso de acordo com... Seleciona o conto que é correto, essa abordagem... Opa, tá já achando que já é o A, hein? O conto que mais discute isso dentro do livro, um dos que mais discute essa coisa do privilégio da elite brasileira, um dos que estão aqui nessa lista aqui dos quatro, é o falso Dom Henrique, tá? Então, tô achando que é o A, hein? B. Em O Número da Sepultura, há uma crítica estabelecida a partir do comportamento de Augusto, marido de Zilda, que, em todas as suas aparições, tece comentários preocupados quanto à maneira como o país está sendo gerido pela elite. Gente, o Augusto, desse conto, ele é um bosta. Não está preocupado com nada disso, está errado. O B está fora. Por meio de uma curiosa reflexão acerca do valor dos mercados das almas, um que vendeu a alma, o diabo comenta que depois da coroação da República, as almas passaram a valer mais em razão da inflação. Muito pelo contrário. As almas vão valer menos. Então tem um errinho aqui no item C. Até agora eu estou de A, tá? B. O caçador doméstico, a vida de família Feitais é transformada pela proclamação da República, pois não conseguiram mais negociar o açúcar. Está errado, não é açúcar. São escravos, está errado. Realmente, resposta é o item A. Gente, esse conto ele é o mais difícil. Eu acredito, moçada, dica, padrinho, compartilha minha carinha bonita para os meninos aí. Dica, você vai nessa reta final dar uma revisada nos menores contos do livro. Eu tenho uma planilha com tudo isso, tá? Dá uma lidinha, porque são eles que vão aparecer. Na última prova, qual conto que veio? Um conto pequeno. Então, a UFO vai colocar contos pequenos para você aí. Beleza? Contos pequenos. Certo, padrinho? Eu já estou indo para as dicas finais aí. Não saia daí. Olha, se caiu da casa dos 130 alunos aí, você sabe que eu vou travar alguns conteúdos aí para você, viu? Segura aí. Já estou indo para os finalmente aqui. Firma o golpe. Chegou até aqui? Repito, é o finalzinho daquele split final ali, ó. Finalzinho, já estamos fechando aqui a parada. Dicas finais, então. Vai lá, professor. Vou ficar bem longe de você, padrinho. Dicas finais. O livro Noviço. Gente, o livro Noviço, ele é o quê, prof? É uma peça de teatro chamada de Comédia de Costumes. Deixa eu pegar aqui os personagens aqui, que eu preciso muito deles, né, gente? Preciso demais. O Noviço. Padrinho, eu já vou pedir, padrinho. O Noviço. Que daí eu vou dar um Ctrl L para ser mais rápido. Noviço. Gente, é a única peça de teatro do livro. Esse livro, ele é chamado de Comédia de Costumes, padrinho, tá? É a única peça, não sai não, que eu já estou finalizando aqui, eu tenho surpresa para você. Vou falar para você que eu vou jogar lá no site, fica aí. Tô fechando. A Landina tem que caçar uma janta, tomar banho, tomar caatinga, tá quente aqui no Goiás. É a única obra da lista UFO que é uma peça de teatro. Essa obra, ela é chamada de Comédia de Costumes. Inclusive aqui, ó, é uma comédia em três atos. Por que é uma comédia em três atos? Porque ela vai fazer você rir para criticar alguns valores sociais, tá bom? Tá bom. Por que é uma comédia de costumes? Porque o livro vai fazer um retrato histórico-social do Brasil. Entendeu? Histórico-social do Brasil. É um retrato da época. Organiza aqui, ó. Tá aqui o resuminho pra você, mas eu quero os personagens. Organiza aqui pra mim aqui, ó. Organiza. Quem tem os personagens, pessoal?
Landinho, você colocou os personagens aí, professor. Não me desaponte. Não me desaponte. Cadê, professor? Olha os personagens aqui, ó. Ah, eu não coloquei, professor. Será que eu joguei fora os personagens? Joguei. Ou fiz cagadinha aqui, ó. Lembra lá, lembra lá. Ambrósio, fechei, padrinho, fechei, fechei. Ambrósio, Emília, Florência, Carlos. É os personagens mais importantes do livro, moçada. Esses personagens vão aparecer para você? Sim, vão aparecer para você. É importante dominar nome de personagem? Sim. Por isso que o Landicozinho, ele já está indo para o último livro aqui para a gente fechar com chave de ouro. Tem muito material que eu quero disponibilizar para você. Deixa eu ver, 130 pessoas para o padrinho. 143. Ixi, padrinho. Tá bom, padrinho. Tá bom. Vai lá então. Vai lá então. Último livro do encontro de hoje. Último livro. Último livro, padrinhozinho. Gente, deixa eu prometer mais uma coisa para vocês. Gente, eu vou candidatar a vereador lá em Uberlândia, tá? Você muda para lá? Para ser meu assessor parlamentar? Você não gosta desse povo? Eu sei, fazendo uma provocação. Gente, vou fazer o seguinte. Eu vou jogar um post daqui a pouquinho, às 21 horas. Se vocês interagirem no post, na publicação, é um conteúdo UFO. Eu marco mais uma live com você na quinta-feira para fazer mais exercícios, para tirar mais dúvidas. Se você fizer o engajamento, massa para mim lá. Repito, o Instagram está travando o meu conteúdo. Eu quero que o meu conteúdo chegue ao máximo possível de pessoas. Ó, não sai daí não, que eu já te prometi um monte de coisas. Eu vou resumir tudo que eu prometi. Aqui, meu padrinho, tudo que eu prometo, eu sempre dou mais. Professor Landim não tem preguiça não, tá? Essas olheiras aqui, gente, ó, é de trabalho, de aula, cuidando do seu futuro, tá bem? Vem cá nas dicas finais aqui do livro A Cor Púrpura. Vem cá com o Landinho, vem. Gente, é um livro que é um romance epistolar ou romance de formação, não surte, tá? É um livro publicado em 1982, o livro se chama A Cor Púrpura. Por que que se chama A Cor Púrpura? A Cor Púrpura é a cor do empoderamento feminino, tá? Então, as mulheres púrpuras dentro do livro são aquelas mulheres empoderadas. Esse livro, a história, ela vai acontecer no interior dos Estados Unidos, tá? Esse livro é um romance epistolar, porque ele é todo construído assim, ó. Eu tenho essas duas irmãs aqui, ó, que são irmãs que se amam com força, com vontade. Elas vão ficar trocando cartas entre elas, tá? E por isso que é um romance epistolar, né? Então, o que acontece? Essas duas irmãs serão separadas. A Celie, ela vai ficar nos Estados Unidos, e nos Estados Unidos, a Celie, ela vai descobrir a sua própria identidade. E a Nete, ela vai para a África, e lá ela vai descobrir a identidade coletiva do povo dela. Tá? Então, existe uma busca de uma identidade individual e uma busca por uma identidade coletiva. Tá? Fica de olho aqui, ó. Então, o livro vai girar em torno dessas duas personagens principalmente? Não, o livro vai girar em torno de todos esses personagens. É importante você dar uma revisada, gente. É um livro que é claro que vai vir na lista. Tem um resuminho para você aqui, bonitinho, aqui nos slides, que eu posso mandar para você também. Ó. Resumo. Você vai dar uma passada no resumo. Olha que bacana. Olha, tudo resumidinho para você. Tá? Desse livro que é um romance epistolar, é um livro de literatura norte-americana. Padrinho, fecha aí, deixa eu conversar com os meninos aqui, deixa eu conversar com vocês. Gente, eu sei que eu falei demais. Olha, eu prometi, o que eu prometi? Eu não vou deletar a live, ela ficará salva, tá bem? O que eu te prometi? Se tivermos uma interação boa na publicação das 21 horas, você tem que estar de olho aí no meu Instagram, tá? O que eu vou prometer para vocês? Eu queria que vocês colocassem lá na postagem, comente. Você vai colocar assim lá na postagem. Olha, vou digitar assim, ó. Ó, lá na postagem das 21h30. Aliás, a gente vai fazer duas postagens. Duas. Eu vou tirar uma. Tira uma foto aí, padrinho. Nossa, aí, padrinho. Quer tirar do meu aqui, padrinho? Pode ser aí. Primeiro, saiu daqui, eu vou jogar uma fotografia nossa aqui, ó. E essa é. Eu tô fazendo assim, ó. Isso aqui é alusão à quinta-feira, tá? Você vai escrever lá.
Na foto que eu vou colocar, na hora que eu sair daqui, você vai colocar assim, live quinta, só isso. E aí eu quero que você também comente no post das 21 horas, live quinta. Se eu tiver um comentário, uma quantidade boa de comentários, tem live na quinta-feira só para fazer exercício e tirar dúvidas, tá? Turma, outra coisa que eu te prometi então, vou colocar no site daqui a pouco, na hora que eu sair daqui. É a planilha com resumo de todos os contos do Lima Barreto, tá? Um resumo de todos os períodos literários, tá bem? A lista top 50 que já está lá e live na quinta-feira. Olha um monte de coisas que eu prometi para você. Não tenho preguiça, eu quero botar você dentro da UFO. Beleza? Fechou, gente? Boa noite. Se alguém quiser fazer um agradecimento aí, se você quiser, inclusive, faz um storyzinhos, os melhores stories eu vou jogar lá no meu stories, vou compartilhar. É, se alguém quiser agradecer, me xingar, elogiar, tô aqui. Ah, estou totalmente aos seus ouvidos aí. Olha, parabéns para você. Acredito muito, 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 muito. Ah, deixa eu fazer mais uma coisa aqui com vocês aqui. É, eu sei que você está focado em UFO, mas tem um rolê muito massa do Enem. Vou fazer o seguinte, na postagem das 21 horas, o comentário mais agradável, o mais bonito elogio, eu vou te dar um curso de interpretação de poesia para o Enem, um curso inédito, tem aula de figura de linguagem, tem aula de Semana de Arte Moderna, e lá nesse curso, totalmente voltado para o Enem, eu vou te explicar, vou te ensinar como criar a capacidade de ler e interpretar poesia, tá? Curso inédito no Brasil, coisa fina, padrinho, coisa fina, coisa fina, coisa fina, tá? Então, ó, postagem, vou sair daqui agora, foto da aula de hoje e depois uma postagem das 21 horas. Fica de olho no Instagramzinho lá, que eu vou postar daqui a pouco um post UFO lá, um vídeo bacana. Ó, você vai digitar o que lá? Ó, live quinta. Nossa, escrevi em espanhol. Quinta. Pronto. Live quinta. Beleza? O site eu vou compartilhar daqui a pouco nos stories. Fique de olho nos stories, tá bem? Beleza ou não? Boa noite. Fica com Deus. Um forte abraço a você que está aí comigo e parabéns pelo seu empenho. Espero que eu possa te abraçar dentro da UFO. Boa noite, fica com Deus.